Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo tutorial. Aqui quem vos fala é o Nilton. E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? Então, vamos para mais um vídeo tutorial. E aqui nós vamos fazer um cheating game. Quando vocês verem assim a tela, alguma coisa o Nilton está aprontando, né? Pois é, realmente eu estou aprontando mesmo. Eu estou numa tela aqui, não estranho não, tá? Não é defeito do monitor de vocês não. Olha aí. Eu estou numa tela aqui. Eu estou praticamente por baixo da cidade. A cidade foi... estava sendo devastada para aqueles robôs gigantes no início do jogo. Vocês viram no meu vídeo anterior. E eu enfrentei eles aqui, enfrentei um deles aqui. Um não, só dois, perdão. E o último que eu matei, ele não sei o que aconteceu, que ele subterrou, né? Ou seja, desabou a parte onde ele estava e abriu uma cratera, né? E eu aqui estou embaixo da cidade. Mas no intuito não é mostrar, não é bem um gameplay, meu negócio é mais um cheating game. Então vamos lá. Estou fazendo algumas coisinhas aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, vou dar um... Olha só que eu já tenho aqui, pessoal. Não estranho não, tá? Isso tudo, a maior parte das quantidades, só as quantidades eu adquiri jogando, tá? Mas só que o aumento deles gradativamente não foi pegando não, tá? Não foi através de coleta não. Essa quantidade exuberante que eu tenho deles foi com o Chitinguinho, olha só, 99, estão vendo aí? É assim que vai ficar os itens de vocês, se vocês acompanharem o tutorial direitinho, tá ok? Do começo ao fim, então vamos lá. Sem muita demora, tá vendo aqui, Rusted Clamp? Não sei se isso fala assim, né? Desculpa, tá, pessoal, meu inglês assim é meio portuguesado, tá? Não falo espanhol, não falo, entendo pouco, mas não muito, né? Mas eu falo fluentemente. Inglês, algumas coisinhas também. Então vamos lá. Eu tenho dois aqui. Ó, vou mostrar pra vocês como que faz, tá? Mas não se preocupe que na descrição do vídeo eu vou estar deixando aí pra vocês aí um save do meu, de tudo que eu já fiz. Ah, vocês vão pegar tudo isso aqui, ó. Tá ok? Só tem tudo isso daí. Se vocês estão lembrados, no vídeo anterior eu tinha mostrado para vocês como fazer o cheat do HP, o experiência e o fundos, né? Pois bem, hoje eu agora estou no nível 30 e 37. Mas se eu quisesse ficar no nível máximo, que é o nível 91, eu já iria para lá. Só que aí não teria graça, né, pessoal? Então eu estou indo aos poucos. Mas se eu quiser, é só alterar aqui no cheatingine que eu já vou para o nível 91, nível máximo, tá ok? Mas só que aí eu mataria os bichos muito rápido, pra mim não teria muita graça. Porque já tá fácil demais o jogo, mas ainda mais com o Chitinguine, né? Aí facilitou. Praticamente eu sou o mestre do jogo aqui, né? O mestre já não é mais o mestre, né? Já não é mais o vilão. O vilão seria eu agora. Tá ok, pessoal? Então vamos lá. Vamos ver aqui então. Vou colocar aqui do ladinho. Rusted Clamp, né? Eu tenho dois ali. Então vamos colocar aqui dois. Pessoal, me desculpa, tá? Pelo somzinho que tá saindo no fundo, mas não é eu que tô tocando não, é o vizinho, tá bom? Se caso eu tiver saindo aí no vídeo. Dois. Vou colocar um novo scan. Mais uma vez. Pronto. Ok, dois, né? Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos alterar lá. Vamos clicar com Enter, né? Vamos descartar um. Pessoal, vale lembrar que esse código... Ah, deixa eu mostrar uma coisa para vocês antes. Espera aí, rapidinho. Deixa eu voltar lá no Chitinguine de novo. É o seguinte: depois que vocês acharem o valor... Não é do HP não, tá, pessoal? Nem do HP, nem XP, nem o fundos, que é dinheiro.
qualquer um desses aqui, ó. Depois que vocês acharem qualquer um desses, eu esqueci de mostrar para vocês no começo, ó. Vocês dão um duplo clique em qualquer um, um Match, Nicole, qualquer um, tá? Dá um duplo clique. Vocês, para achar mais fácil e rápido, você selecione o primeiro, os primeiros caracteres da direita para a esquerda, tá? Desse jeito aqui, ó. O 7 é o terceiro, né? Você segura o Shift, como eu estou fazendo, no teclado e aperta o botão esquerdo do mouse, assim, ó. Tá ok? Aí vocês clicam o botão direito do mouse, dessa forma aqui, e cliquem em copiar. Assim, ok? Aí fecha isso aqui, ou dá cancelar. Aí vocês dão um novo scan aqui, só dá uma clicada. Aí vocês fazem isso aqui, ó. Apago da direita para a esquerda. Tá ok? Assim, ó. Uma, duas, três. Aí você segura o Ctrl e dá um V. Ctrl e mais V. Pronto. Desse jeito aqui, tá ok, pessoal? Beleza? É isso aí. Vou dar um novo scan aqui, né? O primeiro... agora tá valendo. O que tá aqui, dois. Vocês colocam dois, dá o primeiro scan. Me desculpe, tá, pessoal, se dá uma pequena falha, porque eu tava fazendo com aquele outras letras ali. Eu não gravei de cabeça, né? Eu apaguei para mostrar para vocês aqui no vídeo. Tá, agora vamos lá. Agora não adianta chorar, né? Dois. Agora sim, nós vamos alterar aqui, ó. Botão, dá o Enter. Vocês sabem como fazer aí, né? Vamos descartar isso aqui. Descartar um só. Você fala assim, ah, Nil, você já demora para pegar, você vai descartar. Pois é. Vocês já vão entender como eu vou fazer. Lembrando que tem que alterar o valor lá, tá? Ou para mais ou para menos. Agora você vem aqui, coloca um. Dá o primeiro scan. Quer dizer, perdão. Primeiro? Achei primeiro, né? Nem... Ó, aí vocês... Tudo bem, não achou, né? Tem um monte de número, não é? Pois bem, vocês descem todo. Vai descendo devagar. Ó, tá vendo essas letras verdes aqui, ó? Esses caracteres verdes? É um deles, tá? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Aí você fala, pô, mas caraca, eu vou ter que testar um por um? Calma. Já vou explicar para vocês o passo. Ó, vocês estão vendo que aqui no Chitinguine todos têm... depois do terceiro caractere para a esquerda, no quarto, sempre a letra C, não é? Vocês vão procurar pela letra C aqui no meio. Ó, achamos dois, ó. Esse aqui... Ó, pode ver que é 14197C, né? 14197C também aqui no Chitinguine. Agora o que é interessante é o da do C para cá, tá ok? Notem que aqui não tá alterando, quer ver, ó? Uma outra forma de vocês achar também mais rápido também, para ter certeza, é um teste, tá, pessoal? Vocês deixam aqui, ó. Você sabe que se um número alterar, esse um aqui alterar, qualquer um deles é falso, tá? Ó, esses aqui mesmo estão alterando, ó. Esses aqui, ó, do segundo até o penúltimo para baixo não é válido, tá? Vou clicar aqui agora no jogo. Vamos esperar eles alterarem. Vamos ver se o primeiro de cima e o último de cima, o último vão alterar. Não alteram, né? Tá vendo? Não altera. Então os dois, entre aspas, são verdadeiros, tá? Então vamos fazer o seguinte, ó. Este e esse, seleciona os dois. Ponteiro vermelho do mouse, tá? Vai vir os dois para baixo. Não tem problema, pode alterar aqui o nome sem descrição. Vamos fazer o seguinte, ó. Rostet. Desse jeito aqui. Pra quê? Pra vocês não se perderem. Porque vocês notaram que tem bastante coisa ali, né? Cada nome daquele é um item daqui do jogo. Rusted Clamp. Pronto. Agora nós vamos alterar esse valor aqui, ó. Só um deles. Vou pegar o do último. Dá dois cliques. Aí vocês vão colocar assim, ó.
Pode colocar três. Só pra gente ver se vai alterar ou não, né? Não é bom colocar muito alto, como é meio arriscado, né? Ó, vocês dão uma mexidinha assim, ó. Ah lá, alterou três, estão vendo? Então é ele que é o verdadeiro. Ó, esse de cima que eu copiei é falso, tá, pessoal? Esse, se vocês quiserem tirar, pode tirar, tá? Deixa eu só... Agora pode colocar 99, do jeito que eu tô explicando aqui pra vocês no vídeo. Pronto. Aí você fala assim, pô, não alterou lá, né? Aqui tem que atualizar aqui também no jogo, ó. Pronto, olha lá, 99, tá ok? Aqui, por enquanto, não tá no menu enumerado, porque eu não saí daqui, ó. Se eu sair... Quer ver? Pronto. Agora dá um Enter. Beleza. É, Husted, né? Husted Company. Pera aí. Será que eu passei já? Não, não passei. Nos itens, né? Nos itens... tá de... Ué, será que eu passei já? Cadê ele? Foi muito rápido. Aqui, ó. Tô vendo? A cidade Camp 90. Pronto, pessoal. Feito o código, tá ok? É... Por que eu deixei aquele lá? Vocês notaram, né? Porque às vezes pode ser algum item também. Ou não pode ser nada, né? Acho que não é nada, não. Deixa eu ver se eu acho mais um. Tem alguns com um aí. Acho que não é, não. Não é, porque senão não seria muito fácil pra achar, né? Ó, esse aqui, por exemplo, tá 2, tá vendo? É Retro Gray Pod. Eu não sei nem que seguir. Ah, tá. Isso aqui é o Pod, né? Cadê ele? Sumiu. Ó, esses aqui, pessoal, não precisa mexer não, tá? Esses aqui, ó. Esse aqui é Pod, é cor. Isso aí não gasta. O importante é os itens, ó. Tudo que tem essas caixinhas aqui, ó, do lado esquerdo. Vixe, como o controle tá ruim, hein? Todos esses aqui que tem, ó, caixinha do lado esquerdo. É item, tá ok, pessoal? Item que vocês têm que ir coletando como vocês vão avançando no jogo, tá? Mas são itens que vocês vão usarem pra upar habilidade, arma, essas coisas. Vocês vão precisar deles. Ó, Sample Gauge, né? Engrenagem complexas, né? Se eu não me engano é isso daí. Vamos ver aqui então. Quero dar aula de inglês, não, tá, pessoal? Eu não sei falar muito, não. Esse aqui vocês podem apagar, tá? Não tem necessidade de deixar ele aí. Vamos apagar para não confundir depois. Até porque é o mesmo nome, né? Mas para evitar problema. Ó, 5. Vocês vão dar um novo scan. Sempre ir fazendo isso aqui, tá, pessoal? Sempre seguindo essa linha de risca, sempre seguindo essa linha aqui, tá? Agora vamos alterar o valor. Descartar. Pessoal, me desculpem, tá? No vídeo anterior era pra mim ter colocado esse código aqui lá, mas esqueci, tudo bem, né? Mas acho que numa parte foi bom, porque eu peguei mais experiência, né, com a coisa. Aí ficou bem melhor pra explicar pra vocês. Segundo a minha opinião, né? Próximo scan. Ah lá, pronto. Ah, vocês vão procurar. Pessoal, vale a pena lembrar que não é essas letras escuras, preta, tá? Sempre a letra verde, tá ok? Aí, ó, ele aqui, ó, sozinho, ó. Ele aqui, ó. Tá? Pronto. Ah, vocês vão colocar um nome. Simple Gauge. Opa. Adjet. Ok. Vamos colocar 99 já, né?
isso aí, pessoal. Só seguindo essa linha de conhecimento aqui que eu tô mostrando pra vocês, vocês vão se dar muito bem no jogo, tá ok? Deixa eu ver se tem mais alguma pra alterar aqui. Tem que ter acima de 2, tá, pessoal? Acima de 1, tá? Porque senão não adianta. Ok, ó, tá vendo? Tem bastante 1 aqui. Ó, esses aqui já é outra coisa. Esse aqui, pessoal, esses aqui vocês podem comprar, tá? Esse aqui é comprável, tá ok? Mas se vocês quiserem alterar também, pode alterar. Tá bom? É a mesma linha de conhecimento que eu mostrei pra vocês. É só vocês seguindo que também dá certo. Tá ok? Aqui, ó. 4. Ah, não. Deixa. Isso aí não... Nem vou colocar. Isso aí pode comprar e dinheiro... Eu tenho o hack do dinheiro. Nem importa muito. Aqui, ó. Esse aqui, por exemplo, ó. 2. Não sei se dicionário usa. Mas vamos fazer, né? Como é que tem que tirar aqui 99? O vizinho hoje tá apaixonado, gente. Não é possível. 2. Vamos colocar 2 aqui. Todos os itens, pessoal. Todos os itens que vocês acharem no jogo. Só vocês marcarem, tá ok? Passou de 1, já marca. No cheating game 2. Tá? E sempre fazendo esse esqueminha aí, tá ok? Agora vamos descartar. Pronto. Só temos 1. Vai falar assim, ai, nossa, que desperdício, né, gente? Que desperdício. Pronto. Ó, aí, ó, já achou um, só um verde. É assim, ele vicia, tá, pessoal? O cheating game, ele vicia. Por exemplo, sempre quando vocês estão procurando a mesma numeração, mesmos itens... Ele, mesmo com um monte de chave, ele sempre vai deixar um verde, tá ok, pessoal? É que como eu tinha iniciado com o novo 3 código lá na chave, então ele iniciou de novo, tá ok? Mas a partir do 1 que vocês acham, pro 2 em diante, que vocês estiver fazendo, ele sempre vai achar uma chave, tá ok? Uma chave verde. É só vocês descerem, ó, vai estar lá em cima, só vocês fazerem o que eu fiz aqui agora há pouco, ó, desse aqui embaixo, tá ok? Olha lá. Pronto, só agora vamos colocar 99 e pronto, tá? Chonari. Prontinho. Tá vendo? Já tá lá aqui, ó. Tô vendo só aqui, ó. Já tá marcando 99 aqui. Ainda, só que ainda não marcou aqui porque tem que sair daqui, como eu expliquei pra vocês em outrora, tá? Ó, se eu vim aqui pra cima, ó lá, pronto, ó lá. Subiu um pouquinho, ó, ele já apareceu 99 aqui, tá vendo? Ou saindo ou subindo um pouquinho para cima, vocês, tá? Não se preocupem não. Ó, aqui tá 79, tá vendo? Quer ver alterar esse novo valor? Eu já tenho ele aqui na chave. 89, né? Beast Read. Letra B. Beast Hide, ó, 89, 99. Viu? Só subir um pouquinho agora que ele vai atualizar. Então ele já atualizou. Beast Hide, olha lá. Isso aí, pessoal. Não sei se eu já tenho 15 minutos de gravação aqui. Ó,
pessoal, já fez 20 minutos, né? Tá ok, pessoal? Só seguindo essa linha de conhecimento aqui, que vocês vão se dar muito bem no jogo, tá ok? Não se preocupa que esses números não é fictício, eles funcionam de verdade, tá ok? Não se preocupa. Se vocês quiserem deixar aí nos comentários, pode deixar, tá? Que eu estarei disponibilizando um save aqui do meu cheating game. Mas vale lembrar que para vocês usarem esse código do meu já com meu save pronto, é necessário vocês terem um cheating game. Não sei se tem que ter o mesmo cheating game, no caso, o meu é a versão 6.7, tá? Qualquer coisa vocês baixa aí. Vou deixar na descrição do vídeo o link, né, para você estar baixando lá também. Quer dizer, o link, bom, talvez eu deixe, ou talvez eu coloque um outro vídeo aí, tá? Eu vou deixar um link do outro vídeo explicando como baixar, tá ok? Talvez eu deixe também na descrição do vídeo um link para vocês baixarem. Outra coisa também que eu iria falar para vocês, o save também, mas talvez demore um pouquinho, mas se vocês quiserem que eu mande, é só vocês pedirem aí, tá ok? Tiver alguma dificuldade, comentem, deixem no comentário a dificuldade de vocês, para até fazer outras perguntas para mim, tá ok? Se possível, eu estarei respondendo, tá ok? Vou deixar também o meu Facebook aí, caso quiser, vocês quiserem aí, tá entrando em contato comigo lá através da minha rede social, vocês também podem estar indo lá fazer as perguntas, tá ok? Assim possível, eu estarei respondendo a pergunta de vocês, tá ok? Bom, acho que isso é tudo, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para me fazer, para mostrar para vocês. Acho que vocês aqui eu não expliquei para vocês, não vale a pena fazer, porque isso aqui na minha opinião, eu acho bobeira. Mas se vocês seguirem o mesmo aqui, ó, pode, ah não, você pode, assim, não é bobeira, bobeira, vou explicar para vocês, nem vale a pena esquentar a cabeça com isso daí, ó, isso aqui 4, ah não, isso aqui é coisa do usual do jogo, né, é isso aí. Deixa eu mostrar para vocês um pouquinho aqui a fase. Vocês verem que funciona mesmo, né? Mas não tem como mostrar, só se fosse comprar, né? Desculpa, tá, pessoal, pelo lag. Tô com a tela diminuída. Reduzida, perdão. Diminuída. Não sei onde eu tirei esse nome. Bom, um monte de coisa na cabeça. Desculpa pelo erro, tá, pessoal? Que gravar e jogar ao mesmo tempo é complicado. Vou andar um pouquinho aqui na tela, ver se eu acho mais alguma coisa. Aí acrescento lá pra vocês verem, tá ok? Tem aqui. Tá lembrando? Nossa, escurão aqui, hein? Tá vendo aquele ponto vermelho? Eu tenho que chegar até ele, ó. Deixa eu ver uma coisa aqui. Não. Aí. Sabe por que ele pulou, pessoal? Porque tá cheio, tá? Se vocês tiverem com todos os itens já upados no 99, vocês pegaram o mesmo item, ele não vai pegar, tá ok, pessoal? Não se preocupe, senão é defeito, tá? É porque já tá cheio, então ele não vai pegar o mesmo item, né? Ele é cheio, não é necessidade de pegar, tá ok? Ah, é uma espécie de nave, sei lá. Não, tá cheio, não pega. Tem um ponto vermelho ali. Gente, isso aqui é uma nave, é? Super, tá, pessoal? Eu tô um pouco avançado no jogo. What is this place? I don't know. There's nothing like it in the database. Mais pra frente eu vou ver se eu faço um gameplay desse jogo aqui. Esse jogo aqui é fantástico, viu, pessoal? Isso aqui. Nem sei o que tem que fazer aqui, pessoal. Estou jogando esse jogo. Então, como eu instalei ele ontem, pessoal. Quer dizer, instalei ele há alguns dias e já comecei a fazer os truques. Você vê como é que é as coisas, né? Vamos ver o que vai acontecer aqui. Já estou dando spoiler, hein, pessoal. Ah! Por favor, deixem o like de vocês aí, um joinha. Dead? To be.
Look. Participem do Destroyed Alien Motherships. Compartilhe com o máximo que vocês tiverem, que vocês puderem. To the graveyard of our creators. E com seus conhecidos também, tá ok? E acione o sininho pra vocês saberem de mais novidades desse canal, tá ok, pessoal? Esse canal tá fantástico, tá bombando, viu? Então vai ter muita novidade pela frente aí. Aqui negócio, pessoal. Quanto mais vocês me ajudarem, mais novidade vão ter, tá ok? Esse canal aqui ele é variado, ele não é só pra game não, viu? You, to be, look out! My name is Adam. The aliens you seek are no longer here. They were wiped out centuries ago. By us, the machines. Wiped out? And who knows, perhaps we'll wipe out the androids next. Machines are weapons capable of evolution. We can grow. We can become aware. Eu não morro, tá, pessoal? Eventually, eu tô com, the intelligence within our network began to surpass that of our creators. Tá? You'd probably be surprised at how quickly it happened. You destroyed your own creators? Nossa. Oh, there's no need to fret about them. They were simple, infantile, almost like plants, I guess you'd say. They held no value to us. But the humans on the moon, now they are interesting. Why them? Because they are an enigma. They killed uncountable numbers of their own kind, and yet loved in equal measure. It's fascinating, don't you think? What could possibly drive such behavior? We have dedicated ourselves to unraveling this riddle of humanity. And now we will allow you to assist us. You were made in their image, after all. Assist you with what? It's simple. We need you to locate the humans on the moon and bring them to us. We will then dissect and analyze them in order to drag their secrets forth into the light. Surely you see the attraction in this. Are you insane? We'd never do that! Can you believe this, 2B? This guy's bonkers. Well, I suppose this concludes negotiations. The only remaining option is to destroy you. The same way we destroyed these pathetic little aliens. Time grows short. This year, this is the fate that befell our creators. As for your beloved humans, I guess we'll see, won't we? They're gone. Sinistro, né? Desculpa, pessoal. Até eu fiquei atônito aqui, fiquei um pouco em silêncio. Yeah. We better get back to the bunker. Olha que legal. Aquilo ali são ETs, né? Agora eu tô entendendo. Essas matas foram criadas por eles. Só que estão mortos, olha lá, nessas cabines. Acho que aqueles dois lá devem ter sido criados através desses seres aí. Essas máquinas não são tão burrinhas, não. Já entendi. Essa nave é uma espécie de nave alienígena. Foi ela que caiu aqui na Terra com esses robôs aí. Só que esses alienígenas estão mortos, ó. Estão mortos numa espécie de biogênese, sei lá o que que é isso aí. Vou subir aqui pra gente ver o que tem aqui. Ué, só isso? Só não tem um pouco esses carinhas nem nada? Nossa! Não faz mais nada aqui, só isso. Alguma coisa aqui no mapa. Pessoal, tem que sempre ficar de olho no mapa, viu? Só vocês não se perderem aí. Então,
lugar que eu teria que ir agora seria aqui, ó. O problema é esse. Não sei onde é que fica. E eu tô perto dele, hein? Bom, pessoal, vou ficando por aqui com mais vídeo tutorial com o Shitinguini. Espero que vocês tenham gostado. Participe das minhas redes sociais no Facebook, tá ok? Divulgue com o máximo de amigos que vocês tiverem, conhecidos. Deixe o seu like gostoso aí, se inscrevam e acione o sininho para vocês poderem receber mais novidades desse canal, tá ok, pessoal? Muito obrigado, um beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!